as palavras, o cais do caos à toa escaparam das nossas bocas e atiraram-nos ao ar e caíram no chão. Eu disse que sem vão. E principalmente o que a internet trouxe de bom, mas também de menos bom, digamos, em termos da banalização das coisas, da música e tantas outras coisas. Chama-se Ela Agora. Avenidas que são erros e que agora percorrer.
sós, tanta profusão, atira-nos para um lixo que nos deita fora, que nos deita fora. Tanta profusão, atira-nos para um lixo que nos deita fora, que nos deita fora. José Luís Peixoto, que se chama O Tempo Subitamente Solto pelas Ruas. Olá, bom dia. Obrigada, Viviane, pelo convite. É um prazer ter-te aqui. Obrigada. É um prazer estar aqui também. Vamos. O tempo subitamente solto pelas ruas e pelos dias como onda de uma tempestade a arrastar o mundo. Mostra-me o quanto te amei antes de te conhecer. Eram os teus olhos o labirinto, fogo e ar, que eu amava quando imaginava que amava. Era a tua voz que dizia as palavras da vida. Era o teu rosto, antes de
existis nas árvores e nos montes e nas nuvens que olhava ao fim da tarde. Eram os teus olhos labirintos de água, terra, fogo e ar. Muito obrigada.